Insetinhas, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é eu comendo só coisas amarelas e brancas. E se vocês querem ver deixar seu like, inscreva aqui no canal então. Bora lá! Eu tô comendo aqui, ó, banana com açúcar. Vale, né? Ó, gente, é muito bom. Meu Deus. Pode pôr maçã e banana. Só que como não tem maçã, não vale porque é vermelha, né? Mas se vocês quiserem, pode pôr maçã. Eu já comi um dia, então eu sei que é bom.